Vamos começar a nossa live pedindo que Deus derrame todo o seu amor para você que vai rezar junto com a gente, para você que vai participar desse momento tão importante, não é mesmo, Padre? Com certeza, minha gente. Que Deus unja com o seu Espírito Santo esse momento, né, Danilo? E todo o povo que está chegando, você que está aí. Deus te abençoe desde já. Amém. Assim, ó. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, continua. água Derrama o teu amor aqui, viva. derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós, água viva. Olha que linda essa imagem, Padre, para começar. Todos pedindo que Deus derrame. Faz assim com a tua mão. Vai lá. Derrama, Senhor. Vamos Faz ver. de novo com a mão, vai. Derrama o teu amor aqui, derrama o Tá teu amor. lindo. Vai chover sobre nós, água Sobre a viva. sua família. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. E sobre todos os grupos que estão nos acompanhando, os grupos das capelinhas, sobre todas as mensageiras, mensageiros, sobre todo o povo de Deus, as líderes mensageiras, os líderes mensageiros, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós, água viva. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para Para sempre sempre seja seja louvado. louvado! Que alegria, gente, estar aqui com vocês, chegando aí até o seu lar, o seu coração, com a sala repleta de gente boa, gente que dá a vida, não negocia com Deus, mas dá tudo, tudo. Como foi a entrega desse domingo passado, nesse evangelho, nos falava de uma entrega, aquele que se perde por Cristo, pelo seu evangelho, gente que está aqui com a gente. Bom, vou começar pelo Danilo, que dispensa a apresentação. Boa noite, Padre. Sua bênção, meu Deus querido. abençoe, Que bom meu irmão. rezar contigo e com tantas pessoas reunidas nessa live, pessoas que já cantaram, já pediram que Deus derrame todas as bênçãos. Estou sentindo que vai ser, já é, uma noite especial com todos vocês. Muito obrigado pela participação, pela presença de todos. Bacana demais. Nos teclados aqui atrás está o meu irmãozinho, o Jean. Jean. Fala aí, Jean. Dá uma boa noite para a galera. Tudo bom, gente? Boa noite. Deus abençoe. Bom demais da conta. E olha quem veio abençoar a gente. Opa! Já abençoou, acho que vocês de repente estavam acompanhando pela TV Evangelizar, né? Direto da noite de louvor, desceu para. Olha, subiu para cá, para do céu nos abençoar. Padre Anderson, Anderson, isso isso. mesmo. Opa! De Vitória. Vitória Espírito Santo. Que bacana. Dá um. Que Deus abençoe, padre. Obrigado. Passando frio aqui. Olha, meu casacão tá atrás. Olha Pois é, não estou acostumado no frio, não. Não estou acostumado no frio, não. Mas olha, então, que o Espírito Santo já nos aqueceu aqui. Vai dar um oi para o povo aí e a bênção para o nosso povo. Alegria muito grande, povo de Deus. Nós aqui do Espírito Santo, aqui no Paraná, em Curitiba, para louvar e bendizer a Deus. Viemos juntos no de louvor. Espero que você possa ter participado, gostado, assim mais, né? Mas continue rezando e vamos rezar com vocês também aqui, tá bom? Grande abraço, beijo no coração. Também sou diretor espiritual das mães que oram pelos filhos. É um movimento nacional que está em várias partes do mundo também, né? Então, quem não conhece, quem é mãe, aproveita a oportunidade. Nesse tempo de pandemia também, tem condições de rezar juntos. Tem o site das mães que ora pelos filhos oficial. Você pode conhecer e acessar. E é uma graça muito grande, viu? Bacana, mas eu conheço esse trabalho, padre. Inclusive na paróquia onde eu atuo tem. E eu dei uma gafe, eu falei assim: as mães que oram pelos seus filhos. Aí falou assim: não, padre, é a mãe que ora pelos filhos, inclusive pelos padres que são filhos também. Eu preciso brincar com as mães que choram pelos filhos. É verdade. Mas é um movimento que surgiu antes da pandemia. É. Acho que foi dom de Deus para poder preparar as mães por esse tempo que viria. Porque mais do que nunca estamos necessitados de oração e mais do que nunca estamos em casa. Então foi preparado um exército muito grande de mulheres no Brasil, fora do Brasil. Mulheres que não sabiam, não tinha prática de oração e começaram a viver essa oração comunitária. E agora são elas que são a base principal em suas casas. Isso surgiu lá em Vitória, Dom Luiz Nasceu lá em Vitória, Mancini, isso, Mancini, né? Marcelo Vilela, que já é mérito, Eu né? conheci. Aí eu comecei logo depois para poder assessorar o diretor espiritual, coordenador pastoral da Arquidiocese.
E aí daí começamos a assessorar o movimento e aí explodiu. E a oração tem esse poder, né, gente? A oração já abriu o mar, a oração já parou o sol por 3 dias, a oração de Moisés já fez com que o exército adversário se interrompesse a sua batalha. A oração, olha, a oração faz maravilhas, como faz maravilhas na vida da gente. E que bom a gente estar aqui para rezar com vocês em família. E vamos continuar cantando, Danilo? Vamos cantar, pai. Vamos lá, então. Vamos cantar pedindo esse Espírito Santo, então, para a gente começar essa com live. Com certeza. Com a presença do Espírito Santo abençoando a todos nós. Nós queremos aqui, junto com todos vocês, clamar os 7 dons do Espírito Santo nessa noite. Pedindo que o Espírito venha controlar todo o meu ser, o meu pensar, o meu falar, o meu sentir. E de mãos abertas, o meu agir. Vamos cantar juntos? Nós só queremos, antes de começar cantando, minha gente, agradecer o Padre Andres, que tão carinhosamente veio aqui estar conosco, veio nos abençoar. Ele tem outro compromisso, mas fez questão de subir conosco. Deus abençoe, Padre. Muito obrigado por ter vindo. E reze por nós e conte com as nossas orações eu também. Eu agradeço, Maria, que Deus abençoe vocês, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Reze por nós. Sempre, Padre. Sempre em oração por todos os padres, todos os sacerdotes que dão a sua vida, a sua missão evangelizadora. Clamemos o Espírito Santo cantando bem forte. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Cante em casa. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus, vem controlar todo o meu ser, peça. Vem controlar todo o meu ser. Vem controlar, vem dirigir o meu viver. Com a mão na sua cabeça, o meu pensar. Com a mão na sua boca, o meu falar. A mão no coração, o meu, e de braços abertos, o meu agir. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. E vem Espírito Santo, vem Espírito Santo sobre nós. E vem também em cada lar, em cada família, em cada coração que esteja aberto neste momento, Senhor. Terceira pessoa da Santíssima Trindade, Espírito Santo de Deus, vem com a sua unção especial, como em Pentecostes, renovar a nossa vida, renovar a nossa igreja nesse tempo de pandemia, nesse tempo de angústia, sim, mas também de tanta esperança. Vem, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor, do amor, com um fogo abrasador. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, Senhor, e tudo será criado, e a igreja será recriada, e transformada, e renovada. A igreja doméstica, a igreja das famílias será renovada. Renovareis, assim, Senhor, a face da terra. Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis, com a luz, com a graça, com a força do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas e saboremos também esse momento de oração, de fé, de comunhão, de fraternidade, de irmandade, de unidade. E saboremos tudo segundo esse mesmo Espírito e experimentemos sempre a sua consolação. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Amém, amém. Obrigado, Senhor, pelo teu Espírito que a gente já sente no coração nesse momento.
E olha quem veio enriquecer a nossa sala, minha gente. Essa sala está ficando cada vez melhor, Pato. Quem chegou aí, Danilo? Chegou aqui o Luiz Focas. Fernando. Vamos esperar eles virem para cá? Espera aí, a gente está ajeitando aqui. É o ambiente da nossa live, né? Exatamente. Live é oração, é em casa. Luiz Fernando faz parte do Ministério, nosso companheiro que canta junto com a gente. Deus abençoe, Padre. Deus abençoe. E aqui, Cláudio Andrade. Vem aqui, Cláudio. Tudo bem? Tudo bem, povo de Deus? Como é que estão vocês aí? Tudo bem? Como estão vocês? Saudade dessa turma aí, saudade de fazer de novo. Logo, logo, hein, Uber? Logo, logo, hein? Tem que chamar de novo para fazer aqui mais um aí. Mas, é claro, vamos lá. É um prazer poder fazer essa oração, que é muito forte, muito bom. Muito bom poder estar junto com vocês. Que Deus abençoe a todos aí. Valeu, Fernando. Demais, Fernando. Claudinha! Olá, nossa bênção. Deus abençoe, irmãzinha. Como é que vocês estão? Eu já cheguei assim aqui, o Espírito Santo já estava... Eu já cheguei impactada. Chegou bebendo do Espírito Santo. Impactada com a unção do Espírito Santo. Obrigada. Já estava pairando por aí. Claudinha, fica aí com a gente. Vamos cantar, vamos rezar juntos. Cláudia, bom? Fernando. Gente, quero convidar vocês, olha, para a gente rezar, né? Já estamos rezando, para a gente continuar em oração esse momento. E fazendo memória da igreja, dos primeiros tempos, do cristianismo. Olha, essa ideia, esse projeto, foi um sopro assim, arrasador, maravilhoso do Espírito Santo que vocês têm feito nos grupos aí, dos terços, de Jesus das Santas Chagas, das capelinhas. Olha a nossa capelinha aqui preparada, com a nossa vela acesa, com o nosso manual aqui, como vocês que se reúnem para rezar. Quero convidar todos, então, para rezar o terço das Santas Chagas e rezemos realmente com muita piedade. Às vezes a casa é um ambiente um pouco dispersivo, às vezes até, nossa, a gente falou que o ambiente da live é assim um pouco, né? A gente arranja as coisas rapidamente, mas nem por isso a gente vai deixar de ter um ambiente de muita oração. Então, quero convidar você a fazer aquele sinal da cruz, tendo consciência de que estamos reunidos em nome da Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos fazer então a oração do creio, vamos professar. A nossa fé é uma profissão de fé, uma declaração, mas é também uma oração. Portanto, reze com fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com o vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Irmão e irmã, vamos, coloque a sua intenção aí no seu coração. Você tem, com certeza, muitas intenções. E as que você talvez não consegue verbalizar, Deus conhece melhor do que você, melhor do que a gente. Mas eu vou pedir alguém aqui da nossa sala, vamos ver quem se habilita a colocar a intenção dessa primeira dezena, quem sabe. Claudinha, vou botar você no fogo. Tá no fogo do Espírito Santo, no fogo do Espírito Santo. Vai lá, minha irmã, coloca a intenção da primeira dezena. Nessa primeira dezena, vamos rezar então por todos os síndromes que nós estamos vendo e muitos estão vivendo. Síndrome do pânico, da ansiedade. São muitas coisas, a gente vê muitas crianças que os pais ligam pedindo, né? Até mesmo aqui na TV. Então, por essas síndromes que vêm do nosso emocional, da nossa doença espiritual, né? E até mesmo da nossa doença física, que isso se torna assim, um mal tão grande nesse momento. Então, vamos pedir por essas síndromes. E quem vai rezar conosco é o Wesley,
E a Jaiane, o pessoal de Caruaru. Caruaru está aí ligado com a gente. Eu estava brincando aqui com o Wilber, que a Caruaru é chamado Caruaru de Bezerros, não é? Porque antigamente pertencia a Bezerros, não é? Wesley, Jaiane, vocês que estão aí de Caruaru hoje, a live dedicada a vocês, mas é todo o povo que está acompanhando a gente. Então vocês vão rezar conosco pelo Caruaru e pelas mensageiras, mensageiros de Caruaru, mas do Brasil inteiro, são mais de 5 mil. Estava vendo os números aqui, fiquei impressionado. 5.584 capelinhas no Brasil, 130 fora do Brasil. Maravilha, né? 3.800 em negociação. Imagina, mais de 150 mil pessoas, com certeza, sendo abençoada pela visita, pela oração das capelinhas de Jesus às Santas Chagas. Então, com vocês, Wesley e Jaiane, reze conosco e reze por nós. Amém. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Amém. Vamos de música, Danilo. Vamos confiar que basta uma gota do sangue redentor de Jesus para sermos curados. Você que acredita nisso, meu irmão, minha irmã, canta com toda a fé, com a autoridade do coração. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado. Nas tuas santas chagas vem a vitória. Cantemos mais uma vez. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado. Nas tuas santas chagas vem a vitória. Vem a vitória. Nós já vamos para a segunda dezena. Se prepare aí, Aldilaine e a Maiara. Vão rezar conosco, vão rezar por nós, vão rezar com a gente. Mas eu quero te convidar, Danilo, fazer a intenção para essa segunda dezena. Sabe, padre, eu quero rezar por todos os jovens que estão vivendo um momento de incerteza, de insegurança em suas vidas. A gente escuta tantos relatos de jovens que estão entrando na depressão, que estão mergulhando num caminho escuro, na noite traiçoeira, e tantos pais que rezam pelos seus filhos jovens, que estão nas drogas, que estão perdidos, pais que não cessam as orações, que não se cansam de rezar, permaneçam em oração, permaneçam confiantes que o Jesus das Santas Chagas vai restaurar a vida desse jovem, que pode ser o seu filho, algum conhecido da sua família. Você tem que acreditar e rezar, joelhos no chão, terço na mão, porque nosso Senhor Jesus das Santas Chagas vai operar prodígios e milagres na vida de todos os jovens. Acho que foi o Espírito Santo mesmo que te mandou essa intenção aí, Danilo, porque
O padre acabou de falar aqui das mães que oram pelos seus filhos. Já foi embora o padre Anderson, mas ele colocou essa intenção. Celebramos Santa Mônica e Santo Agostinho nessa semana que passou. E a oração tem realmente removido, quebrado, derrubado muralhas, tem aberto mares, tem feito maravilhas. E a rezar pela juventude, os pais e mães que oram pelos seus filhos, você que está aí na sua casa, rezando pelos seus familiares, especialmente pelos jovens. E os jovens também que estão nos acompanhando, que bom ver jovens rezando conosco. Com a Aldilane Maiara. Aldilane Maiara. Isso, Aldilane. Reze conosco. Aldilane Maiara. Aldilane Maiara. Pronto, é mesmo. Eu pensei que era uma dupla, mas é Aldilane Maiara. Nome e sobrenome. Não é sobrenome. Nome, dois nomes, né, Aldilane? Verdade. Minha irmã, reze conosco e reze por nós. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. E vamos cantar, porque como dizia Santo Agostinho, quem canta? Reza duas vezes. Claudinha, Danilo, Jean, vamos lá. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado das suas santas chagas. Venha a vitória. Cante em casa com fé, com autoridade. Passa uma gota do teu sangue e eu serei curado. Passa uma gota do teu sangue e eu serei libertado das tuas santas chagas. Venha a vitória. Eu quero motivar a intenção desta terceira dezena. Hoje é um dia especial. Nós estamos algumas horas, talvez, eu estou sem relógio aqui, estou com o celular, pronto. Nós estamos aí há 2 horas e meia de terminar um mês e começar um novo mês. A igreja tem uma tradição bonita de celebrar também a mudança dos tempos, das estações, dos dias. Não só o ano litúrgico, mas o ano também, passado de cada dia, de cada mês. Agradecendo esse mês vocacional, mês de agosto. Fazendo ainda um clamor enquanto é tempo, porque sempre é tempo. Não só porque falta 2 horas para terminar o mês de agosto, mas sempre é tempo de rezar pelas vocações. Pelo aumento das vocações, em todas as vocações, de todos os chamados, de todos os vocacionados. Como precisamos de despertar o chamado de Deus. E o mês que vem, daqui a 2 horas e meia, o mês da Bíblia. Esse livro santo, que ele possa nos inspirar sempre. Esse alimento das nossas famílias. E ser uma boa semente semeada em cada lar. Para que as pessoas, as famílias e cada cristão se desperte para esse livro santo maravilhoso, a carta de amor de Deus por todos nós. Que a gente viva muito serenamente em paz. E em comunhão, alimentando-nos da palavra de Deus durante esse mês novinho em folha que Deus preparou para a gente. E quem vai rezar conosco? O pessoal de Caruaru, que hoje está rezando com a gente.
os líderes e as líderes mensageiras lá de Caruaru. Agora é a vez da Rejane Chagas. Rejane, você está me ouvindo? Está tudo ok aí? Estou ouvindo. Boa noite. Minha, Deus abençoe. E então, ergue o teu volume aí, que parece que está baixinho, tá bom? O microfone dela? Tá legal? Tá muito baixinho mesmo. Isso, vai lá. Você acha que melhorou? Pode começar? Pode começar. Reze conosco, reze por nós aí, Rejane, por favor. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Amém. Vamos cantando? Vamos lá. Acreditando que os milagres vão surgir pelo nome de Jesus. Os milagres vão surgir pelo nome do cego enxergar. O cego enxergar pelo nome paralítico. O paralítico vai andar pelo nome de quem? Pelo nome de Jesus. O leproso vai sarar pelo nome. Todo sangue estancar. Todo sangue estancar pelo nome. Toda a igreja vai louvar pelo nome de Jesus, pelo nome de você que está em casa, levanta o seu terço, fica com o terço na mão e canta com a gente bem forte. Canta a igreja uma nova canção, uma nova canção. Recebe do Espírito uma nova unção. Canta a igreja, canta a igreja, canta a igreja doméstica, canta a família que é a igreja, povo de Deus. Uma nova canção, uma nova canção, e recebe do Espírito uma nova unção. Gente, cada vez mais difícil a gente fazer silêncio. Nós vivemos num mundo barulhento. Um mundo que faz muito barulho. Quem sabe essa pandemia veio para nos dar um recado também sobre o silêncio. Eu quero convidar agora você a fazer um profundo silêncio. Um desafio. Vamos fazer silêncio nós aqui também. Um grande silêncio. O silêncio incomoda. Porque quando a gente faz silêncio, a gente entra dentro do coração da gente. A gente encontra, às vezes, até os monstros que estão lá, de repente, que a gente vai criando. Mas o silêncio a gente encontra e escuta também a voz de Deus. E nesse silêncio coloca a sua intenção. É a sua intenção nessa dezena. Mas feita no silêncio, diante de Deus. Um silêncio que, mesmo que te incomode, vai também te trazer um bem e uma bênção.
10 segundinhos de silêncio para a gente colocar a nossa intenção. Amém. Deus escutou o seu silêncio, assim como ele fala ao teu coração no silêncio. E agora então, para rezar conosco e por nós, o Tiago Oliveira. Tiago, tá me ouvindo bem? Tá tudo tranquilo? Teu microfone tá ok aí, Tiago? Tudo certinho. Bacana demais, meu irmão. Então reze por nós e reze conosco, Tiago, e a gente vai rezando com você. Tá certo. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Amém. Amém. Essa devoção é tão bonita, porque tem uma cura realmente, libertação. Perdão e misericórdia. A misericórdia de Deus cura e restaura. Restaura o coração. Restaura a alma da gente. Então vamos deixar que essa misericórdia nos restaure. Vamos cantando. Porque seja no clamor, seja na súplica, seja até no pedido de perdão, a gente canta. E quanto mais que quando é para glorificar a Deus e louvar a Deus. Então, Danilo, vamos lá. Cantando assim com todos de casa. Ponho-me aos pés da tua cruz. Desejo ser lavado com teu sangue e ver sair das tuas chagas sangue redentor. As minhas dores e curar-me. Cante, teu sangue cura. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-me. Todos nós precisamos deste banho, dessa restauração, dessa cura. Este banho do sangue precioso das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, a começar por mim, por todos nós, precisamos da misericórdia do Senhor. E vamos colocar, quem se sente à vontade aí, vou desafiar, quem se sente à vontade de colocar mais uma intenção, ou uma pequena intenção cada um, vamos dividir a razão aqui. Uma pequena intenção por todas as famílias, Padre, pela união das famílias, famílias que vivem por alguma mágoa, vive com alguma incerteza, com alguma insegurança do futuro, com problemas financeiros, tenha confiança, família. A união, vocês unidos, próximos, vão vencer essa tempestade. Pelas pessoas enlutadas, o luto da perda, perder, o medo, e para aquelas famílias que também têm pessoas desaparecidas, que é o luto.
imaginando o luto dessa pessoa, não saber aonde esse parente ou essa pessoa, sua família se encontra, o que essa pessoa está vivendo. Então, por essas pessoas que não sabem aonde estão os seus parentes e as que perderam no luto de entregar o Senhor. Amém. Eu quero colocar também uma intenção por vocês, líderes, líderes, mensageiros e mensageiras, que são missionários também, que fazem parte da igreja missionária, que tem levado com tanto amor essa devoção das Santas Chagas e o próprio nome do nosso Senhor Jesus Cristo, a misericórdia de Deus, a cura, a libertação, a restauração, a comunhão. Vocês são missionários e todo missionário precisa de alguém que esteja intercedendo. E nós intercedemos por vocês e vocês também intercedam por todos nós. Porque na comunhão de prece, a gente vai seguindo esse caminho, o caminho que Jesus nos propõe. Quem vai rezar conosco e por nós, agora a quinta dezena, direto de Caruaru, é a Daiane Eunice. Tá me ouvindo, Daiane? Tá tudo bem? Tô sim, tá tudo bem sim. Ok, bacana demais. Minha irmã, reze por nós, reze conosco e nós vamos rezar com você. Vai lá. Tá bom. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Amém! Mas me responde aí, Daiane e o Tiago também, né? Amém. Vocês são o quê? Irmãos? Namorados, casal, amigos, como é que é? Namorados. Pô, que bacana, gente. Preparando aí para edificar um lar, né, na misericórdia do amor, na alegria, nessa rocha firme que é Jesus. E família que reza unida, o pessoal já sabe, né? Complete a frase aí junto com o povo aqui. Família que reza unida. Permanece unida. A nossa intenção. Vamos de música? Teu sangue cura, Senhor. Canta mais uma vez, acreditando, tomando posse de cada palavra, cada verso, cada melodia desse refrão poderoso. Cante com a gente! Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder. Vez, canta forte. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-me. Padre, posso dar uma palavra bem rapidinho? Por favor. O Senhor rezou no meu coração, que você pediu durante esse mês todo de agosto uma confirmação para a tua vocação. Eu quero dizer que você já sabe, Deus já confirmou no teu coração. Não precisa ninguém confirmar. Você já sabe o que Deus deseja, qual é o caminho que Deus escolheu e que você tem que trilhar. Não precisa ninguém dizer. Eu só estou falando porque o Senhor inquietou meu coração, porque você queria uma palavra humana, mas você já sabe a resposta. Amém. Tomamos posse dessa profecia aí, né? Dessa coisa que Deus disse ao coração da nossa Cláudia e ao seu coração também.
Rezemos juntos, então. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. E agora vocês preparem uma música aí. Bom, surpresa aí. Porque vem a palavra de Deus agora, né, gente? Vem a palavra de Deus. Vamos aclamar esse evangelho. Não é então? Qualquer palavra. Olha, não é palavra humana, é palavra que salva, de salvação, minha gente. Então, prepara o seu coração aí, ó. Vai abrindo o coração agora. Porque, olha aqui, o livro santo já está aberto. Pega a sua Bíblia lá, Lucas 4, 16, 30. Lucas 4, 16, 30. Nós vamos refletir juntos. E vamos cantar, acolhendo também no coração a palavra do dom do Espírito Santo. Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Aleluia, aleluia, a minha alma Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, dirigiu-se Jesus a Nazaré, onde se havia criado. Entrou na sinagoga em dia de sábado, segundo o seu costume, e levantou-se para ler. Foi-lhe dado o livro do profeta Isaías e, desenrolando o livro, escolheu a passagem onde está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu e enviou-me para anunciar a boa nova aos pobres, para sarar os contritos de coração, para comunicar aos cativos a redenção, aos cegos a restauração da vista, para pôr em liberdade os cativos, para publicar o ano da graça do Senhor. E enrolando o livro, deu aos ajudantes e sentou-se. E todos quantos estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. E ele começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu este oráculo que vós acabais de ouvir. Todos lhe davam testemunho e se admiravam das palavras de graça que procediam de sua boca e diziam: não é esse o filho de José? Então lhes disse: sem dúvida, me citareis este provérbio: médico, cura-te a ti mesmo. Todas as maravilhas que fizeste em Cafarnaum, segundo ouvimos dizer, faze-as também aqui na tua pátria. E acrescentou: em verdade vos digo, nenhum profeta é bem aceito na sua pátria. Em verdade vos digo, muitas viúvas havia em Israel no tempo de Elias, quando se fechou o céu por 3 anos e meio. E houve grande fome por toda a terra. Mas a nenhuma delas foi mandado Elias, senão a uma viúva em Sarepta, na Sidônia. Igualmente, havia muitos leprosos em Israel, no tempo do profeta Eliseu, mas nenhum deles foi limpo, senão o sírio Naamã. A essas palavras encheram-se todos de cólera na sinagoga, e levantaram-se e lançaram-no fora da cidade e conduziram-no até um alto monte sobre o qual estava construída a cidade. E queriam precipitá-lo dali. Ele, porém, passou por entre eles e retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pode aplaudir a palavra, minha gente. Você que está aí, bate palmas à palavra de Deus. Os microfones estão fechados, mas não tem problema. Vamos aplaudir. Palavra de salvação, palavras de vida eterna. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês muito interessante. Quem tem acompanhado a liturgia, a rede aqui Evangelizar, também a rádio acompanha o Evangelho, a liturgia diária, e você tem acompanhado também aí, tipo, né? Você sabe que tem uma leitura sequenciada. Hoje, segunda-feira da 22ª semana do tempo comum, nós começamos a ler o Evangelho de Lucas. E Lucas agora vai nos acompanhar até o finalzinho do ano litúrgico, até a 34ª semana lá do tempo comum.
Interessante, né? Já lemos Mateus, Marcos, durante a semana eu estou falando, não nos fins de semana. E agora Lucas vai nos acompanhar nos dias de semana, todos os dias, até o final do ano litúrgico. E começa justamente, claro, não começa no começo nem, porque os três primeiros capítulos de Lucas são as narrativas da infância, nascimento de Jesus, etc. E aqui começa com esse texto lá na sinagoga de Nazaré. Interessante. Praticamente as mesmas palavras de Marcos e de Mateus, Jesus diz: o tempo se completou, o reino de Deus está próximo, convertei-vos e crede no Evangelho. Essas são as primeiras palavras saídas da boca de Jesus no Evangelho de Mateus e de Marcos. E de Lucas são essas aqui, ele cita Isaías. Esse trecho onde diz Jesus lendo o capítulo 61 de Isaías, dizendo: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me ungiu para anunciar a boa nova aos pobres, levar libertação aos cativos, anunciar o ano da graça do Senhor. E ele fecha aquele livro, senta-se e diz: hoje cumpriu-se a palavra dessa escritura que vocês acabaram de ouvir. E as pessoas ficaram irritadas com aquilo, porque ele falou aquilo que talvez estava no coração deles. Esse aqui é o filho do seu Zé, da Dona Maria. Quem é que esse menino vem agora nos falar, querer nos ensinar? É mais ou menos aquilo que eu e você passa quando a gente tem que evangelizar as pessoas próximas da gente, próximas da família. Jesus fala, realmente, o lugar mais desafiador de ser profeta, o lugar mais desafiador de testemunhar a fé, de viver a fé, às vezes é dentro da casa da gente, é no meio da parentela, porque alguém diz, quando o marido, né, fala alguma coisa, é, você vai dar uma de santo aí, mas eu te conheço, você faz, talvez não diga, mas pensa, né? A mulher vai falar alguma coisa, né, Claudinho? Você até riu aí. A mulher vai falar alguma coisa, ah, mas você vem dar uma de santo agora, pra cima de Moá, pra cima de mim. A gente fala isso às vezes, porque é desafiador ser profeta em qualquer lugar, mas no meio da parentela da gente é o lugar por excelência da profecia e do testemunho, e no lugar mais desafiador. Mas Jesus não renuncia a este dever. E o primeiro lugar que ele começa a sua missão pública no Evangelho de Lucas é lá em Nazaré, onde ele tinha se criado. Interessante, queriam jogá-lo do precipício. E fala, no finalzinho do Evangelho, que eles não puderam fazer nada com Jesus, porque passando entre eles, ele seguiu o seu caminho. Aliás, gente, se prepare, porque durante agora, as próximas 10, 12 semanas aí, nós vamos ouvir muito falar de caminho. Jesus nunca está parado no Evangelho de São Lucas, está sempre caminhando. Está sempre caminhando. Parece que está, né, tá, como a gente diz, esse menino não para quieto, ele não para mesmo. Jesus vai caminhar o Evangelho de Lucas inteiro. Lucas é o evangelista do caminho. Jesus vai estar sempre caminhando, porque ele veio para cumprir a missão do Pai. E não pode ficar parado. E depois ele vai caminhando. Jesus viu um cego e curou o cego. E depois, saindo dali, Jesus foi para tal lugar e caminhando. Enquanto caminhava, alguém se aproximou de Jesus e disse, e continuou o seu caminho e vai caminhando até chegar em Jerusalém, na cruz. E aí vai continuar o caminho. Porque aí Lucas vai escrever também os Atos dos Apóstolos. E lá, sabe qual é o primeiro nome que a igreja, a nossa igreja, uma santa, católica e apostólica, recebeu? Ela foi chamada de caminho. Aqueles que seguiam o caminho. Aqueles que caminhavam com Jesus, o caminho. Nós vivemos num caminho. Jesus nos coloca em caminho. E de mãos dadas com ele, a gente vai caminhando. Caminhando até a Páscoa, caminhando até a cruz, quem sabe? Mas a gente não para na cruz e vai até a ressurreição. Caminhando nos caminhos dessa vida e depois nos caminhos da eternidade. De mãos dadas com Jesus. Comecemos hoje esse caminho com Lucas e vamos acompanhá-lo na liturgia, na Santa Missa, na Palavra de Deus todos os dias, porque Jesus caminha conosco. Então dê suas mãos a Jesus e comece a caminhar. Comece a caminhar com ele. Afina o seu passo, porque duas pessoas que caminham juntas, se uma caminha descompassado com a outra, o que acontece? Não vai dar certo. Então, que seja realmente o caminho afinado com os passos de Jesus. Afina o seu compasso com o compasso dele. Eu quero fazer esse propósito. Você também. Né? Hoje, sei lá, me levantei da minha cama com a vontade de caminhar com Jesus. Com vontade de afinar o meu passo com ele. Começar uma semana assim, né, com essa palavra. Começar com esse evangelho. E dizer, eu quero caminhar com Jesus. Eu sei que vai ter dores, vai ter cruz pelo meio. Vai ter um monte de coisas aí que, de repente, vão ser, entre aspas, indesejáveis. Segundo a nossa vontade ou a nossa má vontade. Mas Jesus diz, caminha comigo. O que ele falava no Evangelho esses dias. Aquele que quer me seguir, renuncie a si mesmo, tome sua cruz e caminha comigo. E caminha comigo. E vem seguindo os meus passos. Que nós aceitemos o convite de caminhar com Jesus. Até lembrei de uma música, padre, que é um refrão
padre Reginaldo Manzotti, que afirma isso. Ele é o caminho que nos conduz, filho de Maria, mãe, senhora, aparecida. Eu gostaria de cantar esse refrão para você, para concretizar, para fazer com essa palavra entre no seu coração também através dessa melodia. Porque nós vamos ouvir muito falar sobre o caminho, mas que nós possamos viver esse caminho diariamente em nossas vidas, não é verdade, Padre? Amém. Então canta assim, ó. Tanta paz, amor e tanta luz, essa mão divina é Jesus, filho de Maria, mãe, Senhora Aparecida. Ele é o caminho que conduz. Mais uma vez, tanta paz. Tanta paz, amor e tanta luz. Essa mão divina é Jesus, de Maria, mãe, Senhora Aparecida. Ele é o caminho que conduz. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Meu irmãozinho, minha irmãzinha, você que está nos acompanhando aí, olha, as famílias aí unidas, a gente já viu casais juntos aí, rezando, que coisa que edifica a gente, sabe? Ah, eu acho tão gostoso isso aqui. Wilber, você, obrigado por esse presente de estar aqui com esse povo, por estar com vocês. Hoje foi uma bênção para mim, na minha vida. Nossa, é uma graça. Nossa, eu sinto meu coração renovado, Cláudia, com as suas palavras, com a sua unção. A Cláudia, quando chegou na porta aqui da nossa sala, a gente já sentiu o poder do Espírito Santo. Ela falou que ela veio beber desse Espírito Santo, mas é ela quem trouxe para nós. Então, Cláudia, verdade. Obrigado, Padre. Suas palavras, a sua oração, gratificante demais, que edificam a nossa fé, vocês, a nossa perseverança, uma salvação. Obrigado pelo testemunho de vocês, vocês que cantam, que rezam, que acreditam no que fazem, porque nada, ninguém segura alguém que fez uma experiência com Deus. E assim também, nosso objetivo aqui é cultivar a nossa experiência com Deus, experiência também em família. Faz uma coisa, vai pegando os seus objetos, viu, minha gente? Peguem os objetos que vocês querem que sejam abençoados. É, a bênção nunca é pedindo nada a Deus. A bênção é sempre bendizendo a Deus. É bendizer a Deus. A gente, às vezes, tem uma visão meio, olha, deixa eu fazer uma catequese aqui, porque eu sou meio catequista. Celebramos o fim de semana dos catequistas, né? Às vezes, a gente tem uma visão, olha, meio errada, meio distorcida sobre as bênçãos. Quase como uma coisa supersticiosa. Ah, tem que benzer esse texto aqui, porque senão ele não tá, ele nem serve como... Não, não é assim. Eu vou bendizer esse texto da Santa Chagas. Ele já é uma bênção, claro, mas eu vou justamente dizer, bendito sejais, Senhor, por este texto. Bendito sejais por esta Bíblia, Senhor. E é um sacramental. É um louvor a Deus que a gente faz. Então, pega os seus objetos aí, vamos fazer como manda a Santa Mãe Igreja. Abençoar a água, abençoar o sal que está aqui também. A gente depois vai beber um golinho dessa água. Tô precisando. Eu cheguei aqui com frio, tá frio em Curitiba, e agora tô quase suando aqui. Mas acho que é emoção de estar falando com vocês, me encontrando com vocês também, com esses amigos aqui. Então, gente, pega aí seus objetos, vamos fazer a nossa oração agora, da bênção, e já preparando também para nossa arruaça daqui a pouco. Arruaça, assim, todo mundo aplaudindo o Senhor, rezando e louvando. Vai ser aberto os microfones de todo mundo aí. A gente vai falar um pouco as cidades que estão aí nos acompanhando, as pessoas que estão, se você não for citar a sua cidade aqui, o seu grupo, você se manifeste também, de, ó, padre, eu tô aqui também, de tal lugar. E vai falando e vai, e Deus vai abençoando a todos nós. Tá bom? Vamos lá então, gente. Vamos rezar pedindo a bênção de Deus sobre a água, sobre o sal que está aqui. Objetos, símbolos, a água e o sal nem se fala, símbolos do batismo, símbolos da vida cristã. Jesus disse que nós somos sal da terra e luz do mundo. Ele diz que ele é a fonte de água viva que jorra para a vida eterna. Então rezemos juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, por esta água, criatura vossa, que nos traz o simbolismo da salva, da criação, do Espírito Santo que pairava sobre as águas, do vosso povo que foi renovado, purificado pelas águas do dilúvio,
do vosso povo que foi transformado de escravos em livres, passando a pé enxuto as águas do Mar Vermelho. Também do vosso povo que no meio do deserto, Moisés fendendo a rocha, dali jorrou água em Massá e Meribá, mesmo diante da falta de fé dos seus, como é também a nossa, tão pequena. Bendito sejais por esta água que recorda as águas do Rio Jordão, onde o vosso filho Jesus, Senhor, foi batizado. E assim todas as fontes foram santificadas. Esta água, Senhor, recorda a água do nosso batismo, na qual fomos lavados do pecado, transformados em filhos, amados e amadas por Deus. Vos pedimos que abençoeis e santifiqueis esta água e também este sal, sinal de purificação, sinal de pureza, mas também de tempero, de sabor. Vós sois o sal da terra, diz Jesus. Esse sal, Senhor, recorda o nosso testemunho, recorda a nossa vida cristã, que nós não podemos ter vergonha da nossa fé. Bendito sejais por esse sal, portanto, que usado como recomenda a Santa Mãe Igreja, vai nos lembrar que nós somos sal da terra e luz do mundo. E vos pedimos, Senhor, também que abençoeis e santifiqueis todos os objetos aí que estão seguros aí nas mãos dos vossos filhos, aquilo que as pessoas que estão nos acompanhando querem nesse momento consagrar a Deus como sinais da sua fé, simbolismo da sua confiança na bênção do Senhor. Que usando esses objetos, como recomenda a Santa Mãe Igreja, possam todos eles alcançar no presente a saúde da alma e do corpo, a superação desse momento de pandemia, a saúde espiritual, saúde psíquica, psicológica, afetiva, saúde amorosa, financeira, mas a saúde, sobretudo, aquilo que é dom de Deus. E possam, no futuro, alcançar a glória, a vida eterna, que é a nossa meta, a eternidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que bom tomar uma água abençoada, né, gente? Tome também a sua água aí. E nós já vamos. Wilber, como é que tá aí? Vamos passando a régua? Tá na hora de dar tchau pro povo já? Tô chegando? Padre. Vamos sentando primeiro. Tem alguém querendo falar? Oi, padre. Aqui, Wesley. De Caruaru. Sim, fala, Wesley. Wesley, antes de você falar, eu gostaria primeiramente de te agradecer. Agradecer porque nós completamos hoje, fechamos o mês de agosto, completamos hoje a nossa 37ª live, com quase 3 mil pessoas que participaram, que passaram por essa live. E eu gostaria de agradecer a você, o teu sim, por você ter deixado, ter nos proporcionado esse momento junto aos teus mensageiros também. Tá bom? Queria agradecer a Claudinha, queria agradecer o Jean, o Danilo, o Padre Francisco. Eu normalmente não falo, mas finalizando esse nosso projeto nesse mês de agosto, eu tenho certeza que de setembro em diante nós vamos ter mais 3 mil, mais 4 mil, mais 5 mil pessoas com a gente. Tá bom? Obrigado mais uma vez, gente. Eu queria agradecer também o convite, né? Nós aqui de Caruaru. Devido a essa pandemia, eu sempre digo, a gente sempre diz assim, somos casados há 2 anos e somos devotos das Santas Chagas já faz alguns anos. E quando recebemos essa capelinha, nós fazíamos as visitas nas casas das pessoas. Mas devido à pandemia, não foi possível mais ter essas visitas. Então tivemos que nos reinventar. E toda quinta-feira, através do nosso Instagram, Santas Chagas Caruaru, nós fazemos uma live igual a essa, onde rezamos o texto, partilhamos um pouco da palavra e tentamos levar um pouco de conforto a todas aquelas pessoas que estão em casa. Então, convido a todos vocês que quiserem participar, está aberto, está feito aí o convite. A todos que estão acompanhando, como vocês também, Padre Francisco, Jean, Cláudia, o Danilo, todos a participarem da nossa live. Que bacana. Parabéns, parabéns por essa iniciativa. E é por aí mesmo, né? O Papa Francisco nos diz que a gente tem que evangelizar dos telhados. Gente, nós vamos agradecendo ao povo que esteve conosco.
Vamos pegar uma moda bem animada aí? Uma bem animada? Correta mesmo, em homenagem a Caruaru, povo do Nordeste. Cacá, que a gente começou, então, espalhando amor para todos que nos assistem. Pode ser, pai? Pode, com certeza. Enquanto isso, vamos falando aqui, ó. Tem bastante aí. Povo de Nova York, nos Estados Unidos. De Rolling Stone, nos Estados Unidos. Recife, um abraço, Recife. Pessoal de Curitiba, vai manifestando aí, minha gente. Vai espalhando amor. Pessoal de Portugal, Paranavaí, Minas Gerais, em peso, muita gente, do Ceará, atenção, povo de Belo Horizonte, do Paraguai, minha gente, já falei Portugal, Brasil afora, Deus abençoe, vamos espalhando amor. São Paulo, São Paulo! Vai falando. Vou espalhar amor, vou espalhar amor. Rio de Janeiro com a gente. São Paulo. Amor. Abre o microfone daqui a pouco. Fortaleza. Vamos amor, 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 seja onde for. Linda! Hoje eu só vou espalhar amor. E vamos espalhar amor. Padre Francisco! Padre! Deus abençoe, tá com a gente também! Amor! E do céu! Vamos espalhar amor, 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 amor. Boa noite, Claudinha! Boa noite, até amanhã, boa noite, Claudinha! Boa noite! Boa noite, obrigada! Boa noite! Boa noite, povo de Deus! Boa noite, padre! Boa noite, Laiane! Boa noite, Márcia! Boa noite, Claudinha! Boa noite, Dani! Boa noite, Will! Tchau, até amanhã, se Deus quiser! Boa noite, Claudinha! Claudinha, obrigado por você ter rezado aquele dia por mim! A minha graça aconteceu! Tchau, padre! Daqui a pouco, eu tenho festa, 23 horas, vamos... É o padre. Vai pra TV agora. Boa noite, Danilo! Sofia. Boa noite, Claudinho!